Life nesse aí, aí, ó. Aí, tá no picozinho ali da hora agora, vem que pega. Doidão de sono. Gente, local que anda aqui todo dia. Que é o ponto de encontro da galera que anda de skate. A gente anda aqui todo dia de noite. Geralmente só dá pra andar de noite porque é muito cheio, é muito movimentado. Aí dá tipo umas 8h30, 9h, cola todo mundo pra cá e para a sessão junto até de madrugada. É uma união, galera, aqui na Praça 7. Traga aí o videozinho, é nóis. Tamo aí encerrando Day in the Life. É nóis, o 7 Crew, da House. Rio, nossa! E o rio ainda, velho, olha só! Olha aí no coisa que você acha que tava. Nossa, você pega muito mais grato. Vai ganhar a data, realmente. É, eu vou passar uma. Pelo amor de Deus. Nossa, velho, eu tô maluco. Potinho, o Pardal pegou o Bill. Ah, magrelo, velho! Olha o skatinho! Nossa! Ele tá balançando! Magrelo, doido! Aí, ele.
para, para mais uma vez. Ah! Não, a perna tá cheia até bamba, mano. Não, pra nós vamos voltar a escritar a melhor coisa, velho. Skate é muito bom, velho. É um dia na vida, não o último dia na vida. Não, um dia, mano. O último tá longe. Você vai pegar direito, viu?